Fala aí, galera, tudo certo? Nando Costa aqui. Vamos voltando com gás total pro nosso mix, Nando, chegando aqui na oitava faixa. Se você não está inscrito no canal, não deixe de se inscrever e marcar aí para receber as notificações. Lembrando que se você tem uma produção que você esteja trabalhando aí, uma gravação, alguma sessão que você queira ter mixado aqui no Mix Nando, né? Com a ajuda da galera, os comentários e tudo mais, basta você mandar uma amostra do seu som pro meu e-mail, que é o contact@nandocostamusic.com. Eu vou ter o maior prazer em fazer essa mixagem aqui e discutir com a galera toda aqui do canal, porque eu acho que o grande lance daqui do canal, o grande propósito é a gente poder discutir sobre áudio, né? A gente limar de vez com esse lance de coisas pré-definidas para a gente começar a raciocinar realmente o que é melhor para o som, né? Essa mixagem que a gente vai começar agora aqui no Mixnando foi mandada pelo nosso amigo aqui do canal, Marcelo Garcia, que é o produtor dessa música, tá? Os arranjos foram feitos pelo Marcelo Garcia e o Gui Oliveira, e o intérprete dessa música é o Henrique Miranda, tá? Na verdade, essa música aqui, ela vem muito desse lance do sertanejo moderno, né? Que começa a abordar um pouquinho, flertar um pouquinho com coisas da música pop. Tá? Então, tanto é que eu coloquei no título do vídeo, mixando, né? Mixando pop acústico mais eletrônico. Porque o que está acontecendo aqui nada mais é do que isso. Apesar da voz, né, do cantor ser um cantor sertanejo, se a gente desligar a voz dele, é uma música pop. Tá? Onde a gente tem alguns elementos bem interessantes. A gente tem um beatzinho aqui, né? Tipo um bumbo com uma levadinha de batera e tal. A gente tem elementos que fazem parte do sertanejo atual, que é no caso aqui o bongo e o güiro, tá? Acaba que flerta bastante com o lance da música latina também. Então, se não fosse um cantor de sertanejo aqui, poderia ser um cara cantando música latina, encaixaria normalmente também. A gente tem um baixo, que é um baixo sintetizado. A gente tem violões aqui, canal de linha, canal de microfone. A gente tem detalhes aqui de solo. A gente tem o piano e a voz. Então, você vê que é uma instrumentação bem pequena. Eu sei que muita gente me pergunta, às vezes, assim, pede para eu abordar vídeos falando sobre mixagem de elementos acústicos, né? Músicas acústicas com poucos elementos, porque na verdade é um grande desafio, um tremendo desafio. Às vezes você pensa assim, cara, mas é tranquilo, é só um violão, uma voz e tal. Você pode ter certeza que você vai passar muito mais horas da sua vida tentando quebrar a cabeça com áudio, fazendo uma mixagem muito bem feita com poucos elementos do que com muitos elementos, né? Você vai ver que existe um desafio muito grande para você colorir aqueles elementos ali, você fazer uma mix cheia com pouca coisa. Às vezes é muito difícil. Então, eu acho que foi legal chegar essa mix nesse momento porque é um assunto que está bem em alta. Apesar da gente abordar essa mix aqui ser uma música sertaneja, né? Vocês vão ouvir já já. Só que o chão da música é o chão da música pop atual. Se você parar para ver várias produções que estão no topo das paradas mundiais, você pega, por exemplo, se vocês não conhecem o trabalho a fundo do Ed Sheeran, é um cara que eu admiro bastante. Ele está dominando essa linguagem pop que parte muito do acústico, porque a filosofia de trabalho dele é o quê? Violão, né? Voz, com uma coisa meio lupadinha assim, tem alguns elementos eletrônicos e ele constrói a música em cima disso. Sugiro a todos vocês ouvirem a música Shape of You, se vocês não ouviram ainda, porque é uma das músicas mais tocadas no mundo inteiro, tocando aí nas rádios, acho que até uns 3 meses atrás, assim, tocava várias vezes na rádio por dia, tá? É uma música muito legal, a construção muito bem feita, o arranjo é muito bem feito, a produção é sensacional. Então é uma música que se baseia nessa filosofia de arranjo aqui. Você tem um elemento ali que leva a música, no caso um elemento acústico, no Ed Sheeran é o violão também, né? E ao adicionar elementos de loop, bumbo, palma, essas coisas, a gente consegue criar essa atmosfera que é uma soma de som acústico com som eletrônico. Por isso que eu coloquei no título aí, né, mixando pop acústico mais eletrônico, porque é o reflexo disso. Se vocês param para ver, a Anitta tá lançando aí a carreira internacional dela, ela lançou uma música agora cantando em inglês. A música é exatamente isso, é um violão conduzindo, o violão fazendo uma base meio bossa nova assim, e tem algumas coisas eletrônicas dando uma pitadinha assim na música, dando um charme. Ou seja, a gente vê que essa mistura de som acústico com som eletrônico está muito em alta e o papel do som acústico está muito forte, né? A gente tem toda a gama de sons que vão para a área do eletrônico e tal. Se você pega, por exemplo, o Alok, né, que é aquele DJ brasileiro que está super em alta, você ouve aquela música que ele fez aí que está estourada, Hear Me
terminal, também é um ótimo exemplo disso, que a gente tem a música eletrônica ali embutida, obviamente, porque é a base da produção, mas a música é conduzida por um violão, né? É um violão super doce, tem um assobio, o tema da música é um assobio. Então, a vibe toda da música flerta muito com essa linguagem acústica, onde o eletrônico vem e começa a criar um chão ali, tá? Então, eu acho que essa música aqui surgiu pra gente num momento muito bom, assim, da mercadologicamente falando, né? Onde a gente começa a flertar com várias coisas que estão em alta, várias músicas que estão estouradas não só no Brasil, mas no mundo inteiro, né? E a gente vai compreender esteticamente as opções que a gente tem, os caminhos que a gente tem para lidar com uma música desse porte aqui, tá bom? Então eu vou tocar a música aqui pra gente ouvir e a gente começar a raciocinar. Eu vou aguardar o comentário de todo mundo pro próximo vídeo pra gente começar a mixar essa faixa aqui. Eu sei que vai ser um desafio muito legal. A produção tá muito bem feita, eu gostei, achei bem legal. A interpretação também do Henrique tá bem legal. Essa música aqui poderia ser facilmente uma das músicas que tá aí no top 50 nacional. A gente vê artistas do sertanejo começando a seguir essa linha. Por exemplo, Luan Santana é um deles, né? Que começa a pegar influências de outros estilos, né? Fora do sertanejo mesmo, né? Ele vai buscar coisas no pop americano, né? Mistura de coisas que vem lá do R&B, do hip hop, com grooves levados e tal, que mistura elementos eletrônicos. E aí o elemento acústico é o que vai linkar ele nesse universo do sertanejo, né? Então eu acho que essa música aqui, ela dá um recado bem global para todo mundo que tá pensando em estéticas mais modernas, de coisas que estão acontecendo dentro do mercado mesmo musical, né? Então vai ser legal a gente discutir todos esses aspectos, tá? Espero que vocês curtam a música aí. Vamos lá, manda bala que a gente tem um desafio bem grande pela frente. Vamos lá. Sempre bela e sabe se arrumar. Usa roupa de grife, gosta de gastar. Além de tudo isso, ainda tem força no olhar. A beleza brasileira que eu fui me apaixonar. Ela tem no seu sorriso a mar mais linda de uma mulher. Tem delicadeza, mas também sabe o que quer. Acenderam-se as luzes, o show vai começar. A atriz de Hollywood, burguesinha está no ar. Vai ser emoção, explode coração. A cena de um filme que jamais imaginei. Confesso que chorei ao ver você partir. Que Deus te abençoe. Precisando estou aqui. See you goodbye, see you goodbye. Precisando estou aqui. Uma mulher tem delicadeza, mas também sabe o que quer. Acenderam-se as luzes, o show vai começar. A atriz Hollywood, burguesinha está no ar. Vai ser emoção, explode coração. A cena de um filme que jamais imaginei. Confesso que chorei ao ver você partir. Que Deus te abençoe. Precisando estou aqui. See you goodbye, see you goodbye. Precisando estou aqui. See you goodbye, see you goodbye. Precisando estou aqui. Beleza, galera? Aguardo o comentário de todo mundo aí, dando as dicas pro que a gente precisa fazer. Essa sessão já está disponível na descrição do vídeo aqui embaixo, tá? Se você quiser dar uma olhadinha e já começar a brincar aí, mande bala, a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço, valeu!